Olá, muito bom dia, amigos. Terça-feira, dia 27 de julho de 2021, e nós estamos aqui abrindo mais uma edição do AgroLink News, o seu, o nosso podcast diário do agronegócio. Eu sou o jornalista Lucas Rivas e hoje nós vamos falar tudo sobre os impactos desta massa de ar polar que chegou ao Brasil nesta semana. Essa queda brusca na temperatura trará impactos diretos para o setor agropecuário, por isso nós vamos trazer todos os detalhes sobre este fenômeno climático, então fique ligado, vamos ainda contar as influências desta mudança no campo, trazer a previsão completa do tempo e dar as dicas de como evitar as perdas nas lavouras. Tem ainda as cotações do mercado e muito mais. E você já sabe, em agrolink.com.br você encontra todas as notícias que movimentam o setor do agronegócio. Trago aqui algumas das principais notícias desta terça-feira. O Paraná está mirando novos mercados internacionais para a carne suína. O suíno de corte é responsável por 30% de tudo o que é produzido em Toledo, grande cidade produtora no estado paranaense. Falando sobre a mandioca, a cultura pode ser cultivada também no sistema integrado. O experimento avaliou um sistema de produção com a mandioca e a bovinocultura de corte. E uma pesquisa também está desenvolvendo um biopesticida para a braquiária. Um estudo conseguiu apontar a diminuição das lesões de fungos e o aumento da produtividade em 57%. E atenção, a goiaba paranaense também está gerando uma receita de R$70 milhões e está alimentando os mercados de todo o país. Os números preliminares apontam um crescimento de 6% na produção e 4% na área de goiaba no estado. E o programa Sementes do Troca-Troca também começam a ser entregues. O programa irá entregar mais de 120 mil sacas de milho e sorgo para diferentes produtores. Estas e outras notícias estão lá em agrolink.com.br. Passe no nosso site e saiba tudo o que está acontecendo no setor. Agora, nós ouvimos um recado do nosso grande parceiro, o Sicredi. Produtor Rural. Os recursos do Plano Safra 2021-2022 já estão disponíveis no Sicredi. Conte com a parceria de quem nasceu no campo e é a segunda maior instituição em liberação de crédito rural. A gente coopera, o campo prospera. Converse com o seu gerente. Sicredi, aqui o agronegócio rende um mundo melhor. Está aí um grande recado do nosso parceiro Sicredi, ajudando a fomentar o Plano Safra. E o Brasil registrou o ingresso de uma grande massa de ar polar. Os meteorologistas têm apontado uma queda drástica da temperatura, o que já preocupa os produtores de Sua Norte, como conta a repórter Aline Merladete. Muito bom dia, Aline. Bom dia, Rivas. Produtores das regiões Sul e Sudeste estão em alerta esta semana em razão do frio intenso que se aproxima. Uma massa polar histórica está chegando ao Brasil e pode derrubar as temperaturas. Mesmo produzindo culturas específicas de inverno, como trigo e cevada, o efeito de uma queda brusca de temperatura pode ser devastador para as lavouras. No Centro-Sul, há tendência de geada, um fenômeno que já trouxe prejuízos na semana passada. Do portal AgroLink, Aline Merladete. Obrigado pelas informações. Bom, e já que a mudança na temperatura preocupa os produtores, a gente traz agora as recomendações do pesquisador extensionista da EPAGRE em Santa Catarina, Sérgio Veiga, ele que destaca as ações que devem ser tomadas para diminuir os impactos no campo. A formação de geada ela pode impactar negativamente para a atividade agrícola pecuária, causando prejuízos em cultivos e criações sensíveis ao frio. Mas não são todos os cultivos que sofrem. Há quem comemore as baixas temperaturas que provocam acúmulo de horas de frio, essencial para algumas culturas. Para as fruteiras de clima temperado, como a maçã e a uva, que estão no período de dormência, o frio extremo possibilita brotações vigorosas e favorece a floração e a frutificação. Já as baixas temperaturas também são importantes reguladores de populações de inseto praga, como as cigarrinhas que atacam milho e de plantas guaxas de milho e de soja. Com relação à fruticultura temperada, ameixa, pêssego, nectarina, maçã, uva, neste ano o acúmulo de frio está acima da média histórica, o que favorece o período de dormência das fruteiras.
O agricultor deve ter atenção quanto à possibilidade de ocorrer brotação e floração antecipada nas variedades mais precoces. A IPAG orienta os fruticultores a executarem práticas para adequar a brotação das plantas em função da possibilidade de ocorrência de frios tardios, retardar a execução das podas de inverno o máximo possível, atrasar a aplicação de produtos promotores de brotações, como a quebra de dormência, aplicar produtos que promovam atraso nas brotações, como a calda bordaleza, e atrasar o plantio dos pomares novos o máximo possível. São alguns dos manejos recomendados. Em pomares onde já estão correndo a brotação, onde não foi possível atrasar as práticas de poda e quebra de dormência, orienta-se que o produtor entregue manejos que minimizem a perda das fruteiras por frio, como o sistema de irrigação por aspersão. Já na banana, os pomares são mais sensíveis diante da possibilidade de ocorrência de geadas. Os danos podem atingir folhas, frutos e até pseudocaules, no caso do fenômeno ser muito intenso. Entre as práticas indicadas está a suspensão do transplantio das mudas até que o frio passe, bem como a antecipação da colheita dos cachos e ensacamento daqueles não colhidos. Também devem ser ensacadas inflorescências recém-emitidas. Após a geada, é importante estar atento à eliminação de folhas secas. Na citricultura, nos pomares jovens principalmente, até 2 anos, recomenda-se a proteção do tronco contra o frio, usando barreiras físicas como papelão, plástico. Ainda pode-se avaliar a proteção da planta por inteiro. Indo para a questão dos cereais, nos cereais de inverno, nesse momento, os cultivos como trigo, aveia, grão, centeio e cevada encontram-se em fase de semeadura, o desenvolvimento inicial. E os cereais de inverno na fase vegetativa inicial têm baixo risco de dano, ocasionado pelo frio, sendo a baixa temperatura pode auxiliar o perfilamento das plantas. Nas sementes, o dano pode ocorrer é o atraso na germinação. No milho, com relação à semeadura do milho safra, recomenda-se seguir rigorosamente o zoneamento agrícola de risco climático para cada região. No caso de uma forte onda de frio, recomenda-se que o produtor espere a passagem e acompanhe a temperatura para iniciar a semeadura em condições mais favoráveis. Nas hortaliças em geral, inclusive folhosas, recomenda-se manter aspersores ligados no dia em que a geada ocorre, até o nascer do sol. Isso porque a água tem temperatura maior em relação ao ambiente, formando camada de vapor que protege as plantas do congelamento. Já a mandioca e o aipim não têm maiores problemas com o frio nessa época, mas deve-se proteger suas manivas, né, suas ramas, contra o frio, aí, cobrindo eles, que vão ser instrumentos, aí, né, material para o plantio das áreas para a próxima primavera. No gado de corte, a principal preocupação é com o crestamento das pastagens, que é a queima da parte vegetativa em decorrência de geadas muito fortes. A recomendação é utilizar o máximo de pastagem para alimentar o gado ainda antes do frio intenso, principalmente nos casos onde se cultiva aveia, que são os mais sensíveis aos frios. No gado de leite, os animais parindo ou crias devem ser abrigados em locais secos e sem vento. Para proteger o rebanho adulto do frio, a recomendação é levá-las a locais com árvores, tanto nativas como o sistema silvopastoril, que vão funcionar como quebra-ventos. Na alimentação, em caso de danos às pastagens cultivadas, especialmente a aveia, recomenda-se a utilização de outras fontes de alimento, como silagem e o feno. Na apicultura, na produção de abelhas, né, o frio intenso pode provocar o resfriamento do ninho e até morte de larvas. Os apicultores devem evitar abrir as caixas, pois há perda de calor e muito gasto de energia em alimento para elevar a temperatura às condições adequadas novamente. Este é o extensionista da Epagri em Santa Catarina, Sérgio Veiga. E agora vamos falar com Gabriel Luan Rodrigues, que nos detalha a previsão completa do tempo para esta terça-feira do Agrotempo, Portal AgroLink. Gabriel, as informações, muito bom dia. Olá, Lucas, muito bom dia. Bom dia para quem está no campo, para quem está na cidade. A frente fria atuou de forma significativa ontem no Rio Grande do Sul, provocando acumulados na ordem dos 50 a 40 milímetros na região de Pelotas e São Gabriel, também com uma atividade de raios bastante significativa. O sistema já está atuando sobre Santa Catarina e também vai provocar algumas chuvas com acumulados pontuais na ordem dos 40 milímetros no oeste do estado e ainda atuando sobre o norte gaúcho. Até o final do dia, o sistema de chuva chega ao sul do Mato Grosso do Sul, sul de São Paulo, provocando algumas instabilidades pontuais, mas sem potencial para chuvas expressivas.
O destaque desta terça é a entrada de massa de ar polar no território brasileiro. Já no período desta manhã, tivemos temperaturas próximas dos 5 graus ao sul do Rio Grande do Sul e no decorrer da tarde, os termômetros seguem em declínio, migrando para uma noite de temperaturas próximas de zero e até negativas na Serra Gaúcha, Serra Catarinense e sul do Paraná. O ar frio também chega ao sul e oeste do Mato Grosso do Sul, mas ainda não tão intenso, temperaturas próximas dos 10 graus. Adiantando o amanhecer de quarta, as temperaturas serão negativas, já em uma extensa área entre o sul do Paraná ao norte gaúcho, com condições para formação de geadas. Ao longo desta semana, vamos acompanhando o avanço dessa massa de ar frio e lembrando que para quem quiser mais informações e notícias sobre o tempo e clima, acessem agrolink.com.br/agrotempo. Volto contigo, Lucas. Muito obrigado pela participação. Chegando na reta final do AgroLink News de hoje, nós vamos agora atualizar os indicadores do milho. A saca de 60 quilos está sendo vendida a R$ 103,00 em Cascavel, no Paraná, maior cotação entre as principais praças produtoras do país. Em Campinas, São Paulo, R$ 102,00. Em Alta Mogiana, São Paulo e Erechim, no Rio Grande do Sul, R$ 100,00 é o preço do milho, saca de 60 quilos. Já em Uberaba, R$ 97,00, menor cotação. Em Rio Verde, Goiás, onde o milho está sendo vendido a R$ 90,00 nesta terça-feira. Em Rondonópolis, R$ 87,00. Este é o indicador do grão nesta manhã de terça-feira. E com estas atualizações do mercado agrícola do milho, o AgroLink News fica por aqui. Amanhã nós estamos de volta com mais informações do campo. Eu conto com a audiência de todos. Até lá!